estiver se fechando. Atenção, portas se fechando. Atenção, portas se fechando. Próxima estação, Praça 11. Desembarque pelo lado direito. Next stop, Praça 11. Disembark on the right.
Atenção, portas se fechando. Próxima estação central, desembarque pelo lado esquerdo. A transferência entre as linhas 1 e 2 deverá ser realizada na estação Estácio. Fique atento. Transfers between line 1 and 2 must be made at the Estácio station. Stay aware. Atenção, portas se fechando. Portas se fechando. Sua segurança também depende de você. When leaving the train, mind the gap between the train and the platform. Your safety also depends on you. Thanks. Atenção, portas se fechando. Sabe que às vezes é pior do que o futuro de
estiverem se fechando. Atenção, portas se fechando. Atenção, portas se fechando. When leaving the train, mind the gap between the train and the platform. Your safety also depends on you. Thanks. Atenção, portas se fechando. Não,
próxima estação, Largo do Machado. Desembarque pelo lado direito. Atenção, portas se fechando. Atenção, portas se fechando.
Atenção, portas se fechando. Fechando. Thank you.
Atenção, portas se fechando.
deixando. Thank you.
esquerdo.